Thank you.
Aí, ó, polícia. Só ficar lá então, a última vez que eu vi tava lá também. Dos novos, né? McLaren.
tem aquele palhozinho aí. Certo, rapaziada? Deixa o ônibus ir. Deixa o ônibus ir. Certo, rapaziada? Hoje foi um dia muito bom. Primeira vez que o cara convidou para entrar no carro. O Uno anda muito. O cara é gente boa. Um dia com vários carros legais e um dia muito legal mesmo. Bom, espero que vocês tenham gostado. Compartilhe, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Valeu, falou!